faço a diferença quando? Eu faço a diferença quando eu tento passar para os meus alunos aquilo que eu aprendi aqui dentro. Eu sou egressa dessa instituição, do Salesiano Dom Bosco, daqui de Salvador. E eu sou muito feliz por estar podendo passar para eles aquilo que eu acredito como cidadã. O que eu aprendi aqui, poder passar para eles, partilhar e servir como um instrumento para que eles consigam avançar nas demandas que eles têm mesmo individuais, né? Seja emocionalmente, cognitivamente. E eu poder estar presente, percebendo que eles conseguem avançar diante do nosso trabalho, que é um trabalho conjunto, eu acho que é nesse momento que eu faço a diferença. Eu faço a diferença quando eu busco a coerência daquilo que eu acredito, quando eu utilizo a proposta para ajudar na formação. Eu faço a diferença quando eu sou original. Faço a diferença quando eu busco os recursos que me são oferecidos para poder fazer o outro se sentir melhor. É assim que eu faço a diferença. Eu faço diferença quando eu trago para as minhas práticas pedagógicas algo diferente em relação ao aprendizado. É, não apenas o conteúdo em sala de aula, usando o quadro, a internet, o braille link, mas algo lúdico, onde o aluno se senta à vontade e com prazer de aprender, algo que atraia, algo de atrativo para o aluno. Como aluno salesiano, meu sonho é prosseguir com a vida, com os ensinamentos do colégio, ou seja, de Dom Bosco. Logo, é sempre resolver os problemas da vida da melhor forma possível e agir sempre em conjunto e não individualmente em qualquer situação. Como aluno salesiano, meu sonho é pôr em prática todos os valores passados por Dom Bosco. Como aluno salesiano, meu sonho é ajudar as pessoas com o meu trabalho, com os ensinamentos dados aqui do Salesiano, seja qual profissão é. Como aluno salesiano, meu sonho é me tornar um médico da ONU para conseguir ajudar as pessoas que estão em risco de vida, como os imigrantes do Oriente Médio e tantos outros no mundo. Como aluno salesiano, meu sonho é propagar a palavra de Deus e Dom Bosco, a fim de aplicar na minha vida e das pessoas que convivo, para que possa formar uma sociedade igualitária, respeitosa, para que no futuro, né, seja uma geração melhor e com os ensinamentos que eu pude passar. Como aluno salesiano, meu sonho é poder presenciar os jovens de hoje fazendo mudanças para uma sociedade mais harmoniosa no futuro.